meninas, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje é a gente fazendo mais exame transparente. Então já vai deixando o seu like, se inscreva no canal, compartilha esse vídeo com todos os seus amigos e ativa o sininho da notificação. Então vamos lá. E a gente vai fazer exame transparente. A gente já colocou a cola. Não. E a gente vai... E ela ficou transparente depois de 2 dias ou mais, se você quiser. E você tem que... E você tem, quando você fazer slime, a gente vai mostrar todos os ingredientes que você precisa e que cola que a gente tá fazendo. A gente tá fazendo a cola da Radex transparente. Tem branca transparente, eu acho que tem colorida. Se tiver colorida, vocês peguem uma branca. Do jeito que vocês quiserem, a gente pegou a transparente, que a gente queria a slime transparente. Depois a gente fez mais slime de teste, deu certo, ficou transparente. Quando ficou transparente, a gente colocou cor pra ver se ainda tava um pouquinho transparente. Não ficou mais transparente, mas quando você abre, ela fica transparente. Ela não fica com a cor roxa, ó. E também aproveitamos e colocou estrelinhas e glitter. Faz bolha, faz clique, ó. Pra vocês verem, ó. Ela é transparente, tá? Ela fica transparente. E a gente já colocou a cola, porque a gente tinha colocado, a gente parou de pegar do nada. Vocês vão ver no barulho. Tá, agora chega aqui, eu vou mostrar a cola, peraí. E a gente vai colocar um pouquinho, que a gente virou a cabeça pra baixo. Aí, ó. É da Radex, tá de cabeça pra baixo, como vocês estão vendo. Mas eu acho que eu vou... Daqui a pouco eu mostro. Que eu vou abrir no dela. Da última vez que eu tava colocando, foi no dela, então agora eu vou abrir no dela. Não, tá caindo. Tá acabando? Vou colocar no seu. Vai colocando isso aqui no seu. Que vai tampar... Tem bastante. Aí, gente, eu vou mostrar todos os ingredientes pra vocês. A cola que a gente tá fazendo principalmente. E o que precisa nessa cola. Ou nessa slime. Com essa cola. Tô tirando aqui, tirando ali. Tirando aqui, tô tirando ali. Tirando o quê? Isso aqui? É, isso aqui. Lá dentro. Ai, eu não consigo colocar aqui dentro. Eu também vou enfiar o dedo aqui dentro, vou girar e vou tirar pra colocar aqui dentro. Não vai adiantar nada, não vai mais nada aqui dentro, ó. Não mais nada. E então eu vou mostrar pra vocês. Ó, gente, essa cola aqui que a gente tá fazendo da Radex. E eu vou pegar o pano que ela tá pedindo. Vou passar a minha mão aqui. E quando a gente terminar de colocar cola, de se limpar o dedo, a gente vai mostrar os ingredientes que precisa. E agora a gente vai mostrar os ingredientes. O de ingrediente que a gente precisa é a cola. E como a cola ela é grossa, a gente precisa colocar um pouco de água. Então a gente pegou um copo e colocou água. E é água normal, gente, morna, tá bom? O terceiro ingrediente é o bicarbonato de sódio e a água boricada. E o glitter, se quiser. Mas a gente vai colocar glitter. Como a gente já colocou agora, a gente vai colocar uma colherzinha de chá, que eu não sei se é de chá essa. Aquelas colherzinhas pequenininhas, uma colherzinha dessa. Eu vou pegar o primeiro, tem que ser cheia, tá bom, gente? Peraí que não tá cheia. Aí se não ficar cheia, gente, não tem problema. Você pega o tanto que for, tá bom? Ó, eu tô colocando. Se você achar que ainda tá agora, só você coloca mais. Agora você mexe. A minha tá bom já. Aí, se você fazer com a cola Radex, você vai ver que ela tá ficando com bolinhas, bolhas pequenas na cola. Mas não tem problema, faz parte. Tá, calma, a minha boca, credo. Vou colocar um pouquinho mais, só um pouquinho mesmo, porque tá um pouquinho ainda grossa, a gente vai ver precisa de muita água, igual eu coloquei agora. Eu acho que eu coloquei muita. Mas sim, eu coloquei tudo. Aí, gente, agora tá bom. Tava ainda grossa. E quando você mexe, você sente se ela é grossa, se ela é fina. Entendeu? Aí, ó, ela é fina. Agora que tá fina. E quando ela é grossa, ela vem um monte e desce devagar. Agora, a gente vai colocar o glitter. Eu ainda não. Então, vou tirando a cola da colher. Agora, né? Agora vai. Coloquei muito agora. Agora vai. A minha foi igual a outra. Nossa água.
Deixa eu ver como você ficou. Normal. Igual naquele dia? Não, deixa eu ver como ficou. A minha foi igual naquele dia. Olha, vou colocar um pouquinho mais de água. Então, igual o do outro dia. E eu acho que eu coloquei muita água agora. Eu também coloquei muita água. Peraí. E o tanto de cola que você colocar é o tanto do tamanho, é o tamanho da sua Vai slime. precisar mais de água, Su? Não. Agora eu vou tirar a cola da slime. Pô. Fala exame o quê? A cola da colher. Isso, a cola da colher. Eu tô confundindo tudo, gente. Eu tava fazendo miojo pra comer, porque não tinha comida, que ainda tem que fazer arroz. Aí, eu falei assim, nossa, de vez em quando miojo, eu falei, nossa, meu slime tá muito grande. Mas eu falei slime, mas era miojo. Não sei se você entendeu, mas tem que entender. Que de vez que eu falei assim, nossa, a minha slime tá grande. Aí a Júlia falou assim, slime, miojo. Eu falei errado. Aí agora eu vou limpar minha mão. Agora a gente vai colocar o glitter, gente. Eu ainda tô decidindo que glitter eu vou colocar. Eu acho que eu vou colocar roxo. Porque essa aqui eu coloquei azul, né? Essa daqui. Acho que eu vou colocar roxo. Vou colocar os dois. Esse aqui não pode colocar tudo não, então, né? Só fazer os dois. Vou colocar metade dessa tampinha. Metade da tampinha. Vou colocar bem pouquinho. Deixa eu ver se tá bom. Isso é legal quando o glitter desce. Apesar de ficar roxo. Tá, agora eu vou colocar metade também do roxo. Esse tava aberto. Eita, que difícil de abrir. Abre. Essa não abriu não. Agora abriu. Tá bom. Eu acho que roxo eu coloquei mais. Vou colocar um pouco de azul. Daí o azul. E agora, vou mexer. Tem tempo pra ficar mexendo. Legal. Gostei como ficou. Nem tô mexendo. Ai, toda hora tá cola na minha boca. Não sei por que não tá comendo cola. Pronto, eu já coloquei. Vou mostrar pra vocês. Ó, o glitter. Cadê a colher? Ah, tá aqui dentro. Ó. E que esse pote é escuro, aí fica... Você não consegue ver direito. Você nem adianta mostrar. E, gente, vocês têm que tomar cuidado, porque se vocês colocar muito glitter, o glitter por hora pode ficar saindo da slime, tá bom? E já aconteceu isso comigo, mas com outra cola. Eu tinha colocado muito glitter. Aí Pronto. soltou o glitter. Não sei se tá bom. Tá bom, sim. Tá vendo? Tá bom. Tá, gente, tá bom já. Agora, o que a gente vai fazer? É a parte mais importante de fazer. Colocar o glitter pra cá. Vocês me perguntam, Sofia, o que a gente tem? É a parte mais importante. O ativador. A gente vai preparar naquele pote ali mesmo, nesse copo, que a Julia bebeu água que tava aqui dentro. Segue bem lá. Ela vai secar ali pra gente preparar o ativador. Vou colocar a cola de lado. Preparar o ativador. Ai. Você vai colocar o tanto de água boricada. A Júlia vai ficar segurando aqui assim, ó, a câmera. Pra eu mostrar pra vocês. Alguma coisa aqui atrás, ó. Vai, eu vou... Coloca aqui, ó. Não vai. Vai assim. Aí. Mais perto pra vocês verem, ó. Vou colocar aqui assim. Não sei se vai dar pra vocês verem. Então, eu vou colocar aqui assim, ó. Pinguinho. Você vai demorar, minha filha. Vou esfregar assim, ó. Dá pra vocês verem o negócio mexendo aqui, ó. Ui. Tá bom. Deixa eu ver. Acho que não vai dar pra nós duas, mas qualquer coisa faz mais. Ó. Aqui. Água boricada. Se não der tudo, a gente faz mais. E o bicarbonato de sódio tá aqui. A gente vai colocar uma colherzinha bem... Na verdade, uma colher limpa. Bem pouquinho de bicarbonato de sódio. A gente colocou muito, tá bom? Esse Tira tanto, uma, papai. coloca e mexe.
ficar borbulhando, então. Não, e gente, não precisa ficar borbulhando, que não sei o que, não. É só você colocar, se você achar que tá bom, tá bom. Deixa eu ver como é que tá ficando. Você tem que dissolver todo o bicarbonato. Já dissolvi. Dissolver todo o bicarbonato. Você vai colocando aos poucos na sua slime. Agora vamos voltar a câmera pro lugar dele. Aqui mais pra trás pra mostrar nós dois. Aí quando o slime estiver quase no ponto, a gente volta, tá bom? Pode não ficar muito grande. Gente, a slime já tá quase ficando no ponto. Já dá pra mexer com a mão. A minha ainda não, precisa fazer mais. Ó, vou mostrar pra vocês. Porque não vai fazendo mais porque precisa ainda. No meu também, ó. Tá quase no ponto. Só quase. Ah, não, tá ainda não. Tá com 30 ainda. E muito até, ó. Se colocar na minha mão, meu Deus do céu, vamos ver. Ó, não sei se vocês conseguiram ver glitter, se eu não mostrei ainda. Dá pra ver, ó. Ah, não era aqui para colocar. Coloquei errado. Eita, tá difícil. Pera aí, vou colocar aqui. Vou me botar aqui de novo. Vou botar minha mão aqui. E vou... O que eu vou fazer? Pausar o vídeo. Quando ele ficar grande, quando a slime ficar pronta, a gente volta. Porque como a slime tá ficando quase pronta, eu mostrei. Agora quando a slime estiver pronto, eu vou voltar. E nossas slimes já ficaram prontas, mas antes já vai deixando seu like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Então vamos lá. Quem vai mostrar primeiro? Eu, né? Aham. Ó, só uma, ó. Vocês estão escutando, tá, gente? Mas a slime tá aqui dentro. Vai, ela vai mostrar primeiro, ó. Vai, mostra logo. Por que você não pega na mão e mostra? Ai. Tô vendo aqui. A dela ficou mais transparente que a minha. Nem ficou branca, né? Na verdade. Nem ficou branca. Sofia, não vai colocar aqui, meu. Ai. Ela ficou boa. Mas eu não sei se vai dar certo igual a outra. Agora mostra a sua. Agora ela já vai guardar dela e a minha aqui. Como vocês podem ver, ficou muito branca. Ó. E também tá com glitter, ó. E quando ficar transparente ainda, eu vou decidir se eu vou colocar estrela e se eu vou colocar glitter. Ou glitter a cor. Com certeza eu não vou colocar glitter. E com certeza eu vou colocar cor. Uma coisa minha. Eles não vão na minha cabeça. Tá. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já vai deixando seu like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos e familiares. E então, eu vou tirar as mãos da minha mão e vamos finalizar. Finalizar não, porque a gente já finalizou. Então, tchau!